acontecendo. Só que é bacana. Gente, é bacana fazer isso no chuveiro. Ria, mas é de verdade. Porque o elástico da calça não te atrapalha. E aí você faz a ondulação nessa posição. Olá, meu nome é Patrícia Cavalcante e a minha missão de vida é te ajudar a internalizar a dança do ventre. Um pezinho ao lado do outro, a gente vai fazer um breve alongamento. Respira, solta o ar, alonga. Postura. Desceu, semiflexiona, alonga, cresce. Desceu, semiflexiona, alonga, cresce. Respira, solta o ar. Desceu, alonga, cresce. Desceu, alonga, cresce. O treino que eu vou passar hoje para vocês, vocês podem fazer sentadas, vocês podem fazer deitadas, vocês podem fazer na fila do banco, fazendo almoço, fazendo jantar. Fortalece o abdômen, ajuda a trazer abdômen para dentro, vísceras para dentro, melhora a questão de barriguinha saliente, né? Porque funciona quase que como uma cinta natural. Então isso é o que faz toda a diferença. Respira, solta o ar. Vai fazer como se fosse pegar alguma coisa lá em cima. Pega e volta e pega e volta e pega e volta e pega e volta. Pega, volta. Pega, volta. Respira, solta o ar. E solta o ar. Respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Muito bom. Importante, não enche muita barriga de água agora, tá? Não enche barriga de nada agora. Sabe antes de tomar café da manhã? É um bom horário para treinar. Eu demorei 5, 6 anos para começar a fazer esse movimento. Então hoje eu vou passar a técnica que me trouxe o movimento melhor, o movimento mais limpo e o movimento mais assertivo, porque até o momento eu tentava, tentava, tentava e eu não conseguia fazer. Então, se você não conseguir fazer hoje perfeito, não tenha pressa, não fique chateada, é normal. Respira, solta o ar. Troca o lado. Muito bem. Olha para baixo. Muito bom. Olha para cima. Joia. Lateral, frente, lateral, trás. Lateral, frente, lateral, trás. Volta ao outro lado. Lateral, frente, lateral, trás. Muito bom. Ombro para trás e para baixo. Ombro para frente e para baixo. Alonga. Olha lá para trás, acorda a coluna. Pezinho à frente, um, dois, três, quatro, cinco, volta, um, dois, três, quatro, cinco, alonga lá atrás. Sente tua coxa alongando, sente o teu quadríceps estirando, alongando, tá bom? Respira, solta o ar. Ai, ai, um, dois, três, quatro, cinco. Volta. Um, dois, três, quatro, cinco. Alonga lá atrás. Puxa, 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 puxa. Respira. Solta o ar. Quem tiver me vendo de casa, consegue colocar o YouTube na televisão. Consegue ver grandão. Quem tiver vendo no celular, vira a tela para ver grandão.
Porque agora, daqui a pouco, né, a gente vai começar os exercícios e concentração total para executar da melhor forma possível. Um pezinho ao lado do outro, transfere peso. Um lado, outro lado, um lado, outro lado. Muito bom. Postura, respira. Solta o ar. Vamos ajustar as coisas. Um lado e outro lado, para poder aquecer e lubrificar a articulação. Não tem regra para amarrar lencinho de quadril, tá? Você amarra na forma que fica mais confortável para você. Não tem uma regra do que você deve fazer ou não. Você pode pôr mais para frente, você tem que ser mais para trás, etc. Não tem uma regra. Dois. Um e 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 dois. Respira. Alonga a tronco à frente. Dobra o joelho, desenrola devagar. A última coisa a chegar à cabeça. Muito bem, estamos prontas para começar. Enche o pulmão, solta o ar. Agora eu preciso que você preste atenção total aqui em mim, que a gente vai começar os primeiros exercícios, tá bom? Joia, muito bem. Respira, solta o ar. Primeiro exercício que eu quero que vocês façam é o de contrair e relaxar abdômen. Então, dentro, fora, dentro, fora. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Dentro, fora, dentro, fora. Postura. Só que tem um detalhe na postura, gente, que não pode ser esquecido. Tem um detalhe que é extremamente importante na postura. Seguinte, ó, postura. Se você estiver extremamente aqui, você fica sem espaço para o teu abdômen fazer o movimento. Você tem que estar com o quadril levemente encaixado, o abdômen contraído. Postura tem que estar bonita, ombro para trás e para baixo. Porém, você não deve estar tão esticada, né? Você tem que ter um espaço aqui para fazer o movimento. Então, arruma a postura aqui para fazer. A gente vai usar contrai, relaxa, respira. Concentra. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Dentro, fora. Dentro, fora. Importante, na hora de relaxar, não relaxa apenas. Tenta trazer o abdômen um pouquinho mais para frente, além do que seria o seu relaxamento. Ai, Paty, isso vai me dar barriga? Não, não vai te dar barriga. Você está educando tua musculatura e buscando o máximo de flexibilidade que ela consegue, tá? Manter a musculatura contraída aqui, tanto para dentro como para fora. Dentro, fora. Contraída no sentido de vou trazer o máximo para dentro que eu conseguir. Vou trazer o máximo para fora que eu conseguir. Perceba que eu consigo falar e respirar enquanto eu faço essa contração. Por quê? A minha respiração, ela não deve parar só porque eu estou fazendo abdômen dentro, fora aqui. A minha respiração continua normal. Joia. Dentro, fora. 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 Respira. É só muscular, não é aqui, ó. Não. Você não usa o ar, ó, o tua respiração segue normal, é só a musculatura abdominal que vai trabalhar. Você vai praticar isso por um tempo. Esse daqui seria o primeiro passo, tá? Esse é o primeiro passo. Ou seja, esse primeiro passo eu fiquei nele bem meses, trazendo dentro, fora, dentro, fora, dentro, fora, dentro, fora, contraindo e relaxando, em pé,
sentada. Quando você fizer sentada, muitas vezes você vai sentir que deu uma facilitada na hora de executar o movimento. Então, respira, solta o ar. Dentro, fora, dentro, fora. Dentro, fora, dentro, fora. Dentro, fora, dentro, fora. Respira, continua. Dentro, fora, dentro, fora. Dentro, fora, dentro, fora. Respira, continua. Tô contraindo tudo. Não tô separando nada de nada. É tudo. Respira. Você pode ficar um tempo aqui. Você pode ficar meses aqui, tá? Não tem uma regra, porque cada pessoa demora um tempo diferente para executar o movimento. Cada pessoa tem uma consciência corporal diferente. Eu sei que tem pessoas aqui que vão executar mais rápido do que eu executei. Demorei 5 a 6 anos para conseguir aprender a ondular corretamente. E a minha ondulação tem muito que melhorar ainda. Então, paciência e persistência aqui. Dentro, fora. O máximo para dentro. O máximo para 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 fora. Para aprender a ondulação abdominal, não tem nível correto, tá? Vigor. Traz, volta. Traz, solta. Traz, solta. Traz, solta. Então, pode ser que você esteja começando agora. Você já pode começar a aprender. Não tem nível ideal para aprender. Por quê? É uma ondulação, é uma coisa que até eu vejo até dançarinas profissionais, dançarinas que estão aí há muito tempo, né, não conseguindo fazer. E tá tudo bem, não tem nada de errado, tá? Não tem nada de errado você não conseguir executar determinado movimento. Isso não vai fazer de você menos dançarina que as outras pessoas. Respira, solta. Você, como dançarina, vai ter poderes especiais e você também vai ter coisas que você não domina legal ou que ainda não estão bacanas. Deixa eu deixar o mais à mostra que eu puder deixar aqui para poder executar com vocês. Joia. Respira. Muito bem. Fizemos lentamente, correto? Agora a gente vai acelerar essa velocidade para dentro, fora, dentro, fora, dentro, fora, dentro, fora. Uau! Acelera só um pouquinho. Respira primeiro. Solta o ar. Se você não estiver respirando nessa hora, pode ser que você já esteja com uma dor nessa região. Então, se você está com dor, calma. Respira. Espera um pouquinho antes de ir para o próximo exercício. Um e um e um e um. Mais rapidinho agora, com mais agilidade. Um. Respira. Tudo, contrai, relaxa. Respira. Quem tá aí, não esquece de deixar o like, viu? Importante. Se você almoçou agora há pouco, não faz. Você pode até fazer um pouquinho, mas você vai começar a sentir teu abdômen assim. Você vai começar a sentir, às vezes, até enjoo. Então, amiga, se você almoçou agora há pouco, deixa eu fazer a digestão lá de tardezinha, antes de tomar seu café da tarde, você faz, ok? Ou de noite, antes de jantar. Não faz de barriga cheia. Combinado? Manda um joinha se tá combinado. Dentro, fora, dentro, fora. Diminui a velocidade. Respira. Solta o ar. Alonga o tronco à frente, porque eu sei que muitas de vocês ficam com o bumbumzinho, às vezes na posição errada e às vezes dá uma dorzinha. O ideal, dobra, é manter a posição certa, a posição
Bonita, tranquila. Joia. Descansa a barriguinha para a gente ir para o próximo exercício. Quando você faz, ó, a contração abdominal é um abdominal natural. Sabe aquele exercício que você vai para o chão e vai e volta? Um exercício de abdominal? Isso aqui é um abdominal natural. Então, se você, às vezes, já teve um filho, tem diástase, né? Tem alguns graus de diástase que ajuda a trazer para dentro. Quando você, por sedentarismo, não fez atividade física nenhuma, não importa a sua idade, seu abdômen ficou para fora, protuberante. Esse exercício ajuda a trazer o abdômen para dentro e dá essa cinta natural, tá bom? Joia. Agora a gente tem que começar a separar o que é embaixo, embaixo, o que é em cima, em cima. Então a gente vai separar a parte de cima do abdômen, parte de baixo do abdômen. Cada pessoa vai ter uma facilidade e uma dificuldade diferente. Pode ser que o seu ainda não esteja fácil de separar. Pode ser que você só consiga fazer a contração. Pode ser que você não tenha nem conseguido fazer a contração ainda sem atrapalhar a respiração. Eu fui essa pessoa. Eu não conseguia contrair abdômen sem atrapalhar minha respiração. Pois é. Isso porque eu tinha o quê? 17 anos. 16, 17 anos quando eu comecei a praticar o exercício para fazer esse movimento. Pois é, eu não conseguia. Eu tinha que ficar aqui e mal contrair meu abdômen. E eu era um palitinho assim. Então não tem esse negócio de peso ideal. Concentra. O que você vai fazer é contrair a parte de cima do teu abdômen. Então contrair a parte de baixo. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Paty, eu ainda não entendi o que é a parte de cima e o que é a parte de baixo. O que que eu vou fazer para ganhar essa consciência corporal? Você pode trazer o busto para cá, ao contrair a parte de cima, e você pode encaixar um pouco o quadril ao contrair a parte de baixo. Vou usar isso na hora de dançar? Não. Isso daqui é só um estímulo para você começar a ganhar a força muscular suficiente para você conseguir separar baixo de cima, cima de baixo. Muito bom. Contrai, cima, contrai, baixo. Ups. Contrai, cima, contrai, baixo. Contrai, cima, contrai, baixo. Se você já conseguir fazer sem esse auxílio, você se concentra. Precisa de concentração, precisa forçar o cérebro. Você se concentra e faz cima, baixo. Cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo. Respira. Cima e baixo. Então, basicamente, eu contraio essa região e essa região. Posso usar busto? Posso. Posso usar quadril? Posso. Só para poder aprender a fazer esse movimento. Paty, o meu abdômen não responde. O que que eu faço? Faz o exercício da mesma forma, como se você tivesse, como se ele estivesse respondendo, imaginando que ele está respondendo, porque o teu cérebro vai começar a mandar estímulos para ele começar a responder. Acredite, eu não conseguia fazer nada com o meu abdômen. Nem contrair sem atrapalhar a respiração. Eu não conseguia, eu não tinha essa consciência corporal. Então, se você ainda não tem, não se assuste. Você vai treinar até conseguir ter. Estou aqui dividindo meu abdômen no meio, respira. Cima e baixo. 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 Respira, respira. Percebeu que minha postura está aqui? Não estou muito para fora, porque você não vai ter espaço aqui para fazer. Cima e baixo, cima e baixo, cima e baixo, cima e baixo. Concentra. Você consegue ver que meu abdômen, ele faz isso aqui, que é uma contração cima e baixo. Cima e baixo, cima e baixo, cima e baixo, cima e baixo, cima e baixo,
cima e baixo, cima e baixo. Contrai em cima, contrai embaixo, contrai em cima, contrai embaixo. Cima e baixo, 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 cima e baixo. Põe a mão na cintura para ela ficar apoiada, só, tá? Não tem um significado, não. É só para você esquecer do braço, deixar ele aqui apoiado, natural e pensar só abdômen. Pensa só abdômen. E cima e baixo. E cima e baixo. E cima e baixo. Muito bom, respira. Solta o ar. Relaxa. Dentro, fora, dentro, fora. Concentra. Vai contrair tanto cima quanto baixo, só dentro, fora agora, tá? Os dois, traz para dentro. Nesse momento, meu assoalho pélvico tá tranquilo. Porém, se eu quiser contraí-lo, não vai interferir no movimento, contanto que, né, eu já saiba executar legal. E outra, é relativo. Tem pessoas que contraem, tem pessoas que não contraem. Nesse momento, não tenho a necessidade de contrair nada além do meu abdômen, tá? É claro que quando a gente trabalha o contrai e relaxa da mulher, a gente tem extremos benefícios, né? Mas a gente pode deixar para trabalhar no outro momento. Vocês sabem que dança do ventre é um pompoarismo natural, né? Quando a gente está solto, quando a gente está prendendo. É um pompoarismo natural, ajuda a prevenir incontinência urinária e vários outros males. Se você tiver com dor na lombar, experimenta dar uma encaixada melhor no quadril, tá? Se você tiver há muito tempo usando o quadril assim, já tá ficando com uma lordose acentuada e você encaixa o quadril, vai te dar uma dorzinha assim, uma dorzinha de correção, tá? Então você sente aqui, se tiver muito fundo aqui, significa que a tua lordose está começando a aparecer. Então arruma a postura, dá uma encaixada no quadril da melhor forma possível. Se você sentir dor na coluna, dor em outros locais que não seja musculatura, dá uma parada, respira. Dá uma observada em que local do seu corpo você está sentindo dor. Vê se não é a postura, se não é o encaixe, se não é alguma outra coisa, tá bom? E se não é tensão, porque quando a gente começa a fazer um movimento pela primeira vez, a gente fica extremamente tensionada. Então, repara se você está tensionada demais, se você está relaxada. Relaxa pescoço, relaxa ombro, fica tranquila, que você vai conseguir executar o movimento. Só que fica tranquila, treina tranquila. Cima. E baixo, cima e baixo, cima e baixo. Perceba que a gente tem pequenas pausas, né? Quando eu dou uma parada, pergunto alguma coisa, quando a gente respira. Por quê? Porque o teu abdômen, ele também cansa, essa musculatura, ela tá, contrai e relaxa, contrai e relaxa, contrai e relaxa, contrai e relaxa, tá tudo bem. Faz bem pro teu abdômen trabalhar. Joia. E se a gente faz baixo e cima, baixo e cima. Baixo e cima. Agora, em vez de contrair cima e baixo, a gente vai fazer ao contrário. Baixo, cima. Baixo, cima. Baixo, cima. Baixo, cima. Sente no teu abdômen a tua musculatura aqui contraindo e trabalhando. É sensacional, gente. Baixo e cima. Baixo, cima. Baixo e cima. Baixo e cima. Baixo, cima. Baixo, cima. Baixo, cima. Baixo, cima. Põe a mão no teu abdômen e sente ele trabalhando. Você vai conseguir sentir ele trabalhando. Baixo, cima. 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 Respira. Baixo. Cima, baixo, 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 cima. Respira, solta o ar. Vamos emendar tudo e fazer virar a ondulação
parte eu ainda não consegui separado, mas pode ser que quando junte você consiga fazer, porque a sua consciência corporal está começando a ser desenvolvida. Então, não tenha pressa, vá com calma, respira, tá? Quando eu via a ondulação a primeira vez, eu olhava e falava: parece que eu não vou conseguir isso, não. Quando eu vi as primeiras vezes, nossa senhora, me dava até desânimo. Mas fica tranquila que hoje, até o final, eu vou mostrar como treinar sentadinha e como treinar em outra posição, tá? Fique tranquila. Faz o melhor que você pode fazer dentro das suas condições. Joia. Experimentou aqui? Agora você vai fazer o seguinte: você vai fazer essa posição aqui para fazer a ondulação abdominal. Paty, por que essa posição? Porque quando você faz aqui, você sente que a tua contração está acontecendo. Só que é bacana, gente, é bacana fazer isso no chuveiro. Ria, mas é de verdade. Porque o elástico da calça não te atrapalha. E aí você faz a ondulação nessa posição. Estranho, né? Arruma a coluna. Arranje um banquinho pra você. Banquinho. Sentei aqui. E vou fazer sentada no banquinho. Posso fazer aqui? Gente, o ideal não é fazer com a postura assim. Mas para você começar a entender o movimento, talvez essa postura ajude, porque me ajudou. E aí você, só para poder começar a experimentar o movimento, ele começa a sair. Arruma aqui, depois você arruma a postura e experimenta. Os mesmos exercícios que eu passei aqui, você pode sentar e ficar dentro, fora, respira, solta o ar. Respira, solta o ar. Dentro, fora, dentro, fora. Respira, deixa o abdômen descansar, relaxa. Não importa a idade que você está tentando, não importa, porque quando eu fui tentar lá com 17 anos, eu não conseguia fazer nem a pau. Fui aprender quanto? Depois, com 20 e poucos. Fazer o quê? Faz parte, faz parte. Cada pessoa tem uma consciência corporal diferente. Eu tive uma dificuldade tremenda na consciência corporal muscular. Joia, sua barriguinha descansou. Vamos fazer aqui. Ondula, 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 ondula. Perceba que eu tô apoiando as mãos no meu joelho, tô com a postura arrumada e tô só fazendo a ondulação. Concentra, concentra. Concentra, concentra. Respira, solta o ar. Joia. Outra coisa que você pode testar é o contrair e relaxar rapidinho, né? Que a gente vai testar daqui a pouco. Ondula, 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 ondula. Muito bom. É importante não fazer repetidas vezes, tá? Porque como a gente trabalha com a soltura do ar e puxar para dentro, o máximo que você consegue puxar, pode te dar um pouco de tontura se você fizer isso por muito tempo, muitas vezes repetidas. Outro trabalho que você vai fazer no teu abdômen é contrair e relaxa rapidinho. Como assim, Paty? Você arruma a postura, relaxa e traz dentro, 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 dentro. Respira. Fica bacana se você tem uma camadinha extra de gordura no abdômen. Como assim, Paty? Pois é, se você tiver uma camadinha extra de gordura, meio que
Ela reverbera melhor. Eu tô quase pele e osso aqui, gente. Meu marido não me leva mais para comer. Esse negócio de pandemia nunca mais me levou para comer uma costelinha no Outback. Brincadeira, brincadeiras à parte. Se ele vê isso daqui, ele vai ficar chateado, tadinho. Se você tiver uma gordurinha abdominal, essa é a hora que você usa ela, meu bem. No contrai, relaxa, porque ela, digamos, fica bem bonito, tá? Eu admiro, eu acho bonito. Tem que ter gordurinha abdominal pra dançar? Não. Olha eu, prova viva de que eu sou seca, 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 um palitinho e danço naturalmente. Tem que ser sequinha pra dançar? Não, gente, não tem corpo ideal. O bom da dança do ventre é que a gente passa a ver a beleza de todos os corpos. Seja magrinha, seja gordinha, seja alta, seja baixinha, seja negra, seja branca, todos os corpos são bonitos. Maravilhosos. Paty, começa a ter consciência da musculatura. A de baixo não me obedece, mas eu sinto ela. Isso! Isso! Meu Deus, é perseverança mesmo. É. Quem tem pressão alta pode fazer? Pode. Porém, faz depois que você toma seu remedinho direitinho. Porque a dança do ventre é uma atividade física gostosa, prazerosa, não é de extremo impacto. Ou seja, você vai dançar, não vai ser como correr, correr, correr aqui. Você sabe quando você está fazendo atividade física? No momento da atividade física, a pressão arterial sobe um pouquinho. Por quê? O coração começa a bombear mais forte, bombear, levar mais sangue, levar mais oxigênio. Então a pressão arterial sobe um pouquinho. Se você tiver pressão muito alta, conversa com teu médico sempre, mas geralmente pode sim, tá? E deve fazer uma atividade física, porque digamos que o seu, você vai tendo uma cura, por assim dizer, conforme o seu coração. Por isso que um coração de atleta, ele bate menos vezes do que o coração de uma pessoa normal. Por quê? O coração de uma pessoa que faz atividade física, ele consegue bombear mais sangue, ele é mais eficaz a cada batida que ele dá, tá bom? De uma pessoa comum, nem tanto. Por isso que um atleta, por exemplo, tem uma pressão um pouquinho mais baixa do que pessoas comuns. Porque a atividade física, ela é a cura para todos esses males. Porém, é sempre bom falar com o seu médico. É claro que você, com pressão alta, você não vai fazer Cooper logo na primeira vez. Pelo amor de Deus, corre um risco sério de, ó, bum, ter um mega de um ataque cardíaco aí, isso não vai ser legal. E é muito importante conversar com o seu médico. Grávida, pode? Conversa com o seu médico. Nos primeiros 3 meses, se você nunca praticou dança do ventre, não faça. Quem já pratica dança do ventre há um bom tempo, tudo bem continuar praticando, contanto que a gravidez não seja de risco. Quem nunca praticou na vida dança do ventre, engravidou e quer fazer, nos primeiros 3 meses, pelo amor de Deus, não pratique. A gente trabalha muito essa região, tá? E quem já passou dos 3 meses e quer praticar, conversa com o seu médico para ver o que você pode e o que você não pode fazer. Eu recomendo que você viva essa fase primeiro, se você nunca praticou. Se você já pratica, continue praticando, tá tudo bem. Seu corpo já tá habituado. Mas se você nunca praticou, eu sugiro que nessa fase você dê uma pausa, tá? Não insiste, não insiste. Dá uma pausa e tá tudo bem. Tem movimentos que as gravidinhas podem fazer? Os sinuosos, etc. Movimentos gostosos? Tem. Camelo invertido dizem que prepara pro parto. Mas, gente, é sempre importante conversar com seu médico para ver qual que é o teu quadro e se vale a pena correr um risco ou não, se for arriscado para você, tá? Não vale, eu creio que não vale a pena correr risco, não. É bom sempre conversar com o seu médico e ver as orientações que ele tem para te dar. Respira, solta o ar. Dentro, fora. Dentro, fora, dentro, fora. Seu abdômen já deve estar tremendo, né? Alonga o tronco à frente. Dobra os joelhos e enrola devagar. A última coisa é chegar à cabeça. Muito bom. Eu vou deixar para vocês um grande beijo. Eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. Tchau, meus amores. Beijo grande para vocês. Lindas!
o que eu vou fazer para ganhar essa consciência corporal? Você pode trazer o busto para cá, ao contrair a parte de cima, e você pode encaixar um pouco o quadril ao contrair a parte de baixo. Vou usar isso.